Olá, companheiros, muito boa tarde. Estamos de volta aqui já, conforme o prometido, na análise internacional aqui no canal do Diário Causa Operária, DCO, para discutir as notícias internacionais. Estou aqui com o companheiro Rui, com o Robson Farinazzo, com o companheiro João, para a gente fazer aquele debate internacional. Antes disso, não deixem vocês de contribuir com a nossa imprensa independente. Você pode mandar super chat e super sticker para o canal do DCO Oficial e para o canal Arte da Guerra, né, os dois canais que transmitem a análise internacional aqui nessa parceria. E também mandar Pix, caso você prefira, em pix@dco.org.br para o canal do DCO e para o canal Arte da Guerra, robinsonfarinazzo@gmail.com. Bom, e além disso, como eu sempre gosto de frisar, você tem que se tornar membro dos dois canais, se torne assinante dos dois canais e contribua com a imprensa independente, né? Aqui no canal do DCO você tem cinco níveis de membro: membro bronze, R$ 4,99 por mês; membro prata, R$ 7,99 por mês; membro ouro, R$ 19,99 por mês; membro platina, R$ 99,99 por mês; e o membro rubi, R$ 199,99 por mês. Torna membro do canal do DCO, se torna membro do canal Arte da Guerra e de todos os nossos canais parceiros, porque assim você contribui e fortalece a imprensa independente, a imprensa alternativa. Bom, então, começando aqui a nossa análise internacional, já passo para o companheiro João para a gente dar aquele pontapé inicial novamente. Perfeito, Henrique. Boa tarde, comandante. Boa tarde, Rui. Boa tarde a todo mundo que está nos acompanhando aqui nos dois canais, no Diário Causa Operária e no Arte da Guerra. Eu queria começar perguntando ao comandante como é que ele viu o lançamento aí do novo celular da Huawei, que o pessoal está dizendo que é o celular que não deveria existir, porque ele traz aí diversas tecnologias que a China não deveria ter acesso sob as sanções norte-americanas e que compete aí de igual para igual com os americanos em mais ou menos uns 2 anos de atraso, mas mesmo assim 2 anos de atraso já não é tanto atraso assim. Como é que você vê isso daí, comandante? Boa tarde, João. Boa tarde, Rui. Boa tarde, companheiro do PCO. Um grande abraço para vocês aí. Bom tá de volta aí. Olha, gente, deixa eu falar. Eu não sou especialista em celulares, não é minha área, mas me lembro de uma anedota da Guerra da Coreia, que envolve a China, que é bem isso que você falou. Coisa que não era para estar ali, não era para ter acontecido. Um ataque do exército chinês, logo no começo da guerra, logo que eles cruzaram o Rio Yalu. E um general coreano, ele viu, da Coreia do Sul, ele viu aquilo, né? Os americanos ainda não sabiam que eram tropas chinesas. E o general sul-coreano falou: olha, eu lutei contra as tropas do Mao Tse-Tung na China. Isso aí são tropas chinesas, não são norte-coreanas, são tropas chinesas. Aí o ajudante dele, né, o major, falou: mas general, o MacArthur falou que os chineses não entraram na guerra. Ele falou: mas vem cá, você acha que os chineses estão ligando para o que o MacArthur fala? Então, ô João, é a mesma coisa. Você acha que o chinês está muito preocupado com o grau de avanço, a visão que o ocidental tem do grau de avanço tecnológico deles? Esses caras estão tocando, estão correndo aí a toque de caixa. O problema hoje é que a China domina as cadeias logísticas, a velocidade de trânsito das mercadorias e dos insumos, né? Materiais dentro do território chinês é enorme, graças a esses trens de alta velocidade, hubs e etc. E outra também, a gente não pode deixar de lembrar que hoje em dia a China fez um avanço muito grande nas suas universidades, elas estão extremamente bem ranqueadas no cenário internacional. Qual a implicação disso? Quando você tem uma boa formação de mão de obra, técnicos, cientistas, especialistas, lógico que você vai ter uma produção industrial, uma produção tecnológica mais apurada. Então, o que que eu acho? Eu acho que o Ocidente dormiu no ponto. Dormiu no ponto. Eu vi um artigo excelente, um texto sobre STEM, né? Science, Technology, Engineering and Math, né? Ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Os chineses estão bem à frente dos americanos nesses quesitos. As universidades chinesas, elas brigam por formar expertise nessas áreas, essas áreas tecnológicas, enquanto as universidades americanas, elas estão dominadas pelo identitarismo. O resultado é esse daí. Aí o pessoal fala: ah, mas o chinês ainda não tá no mesmo nível do americano. Sim, por enquanto não está, e daqui a um ano.
É a mesma coisa a situação da Marinha americana. Até alguns anos atrás, o pessoal falava: ah, a Marinha chinesa nunca vai alcançar a americana. Ela não só alcançou, como ultrapassou. E no ritmo atual, já já ela vai ser 30% maior, gente. 30%, 40% maior. Então, o que, que eu acho? Eu acho que o Ocidente ele subestima a China. Eu volto a te dizer, só para encerrar, passar para o Rui. Eu volto a te dizer, eu penso assim, eu não entendo de celular, mas eu entendo bem uma coisa, o Ocidente está dormindo no ponto. Rui, como é que você vê um país atrasado como a China, a 2 anos de distância, mais ou menos, do desenvolvimento tecnológico das principais empresas de informática dos Estados Unidos? E esse, com esse lançamento aí da Huawei. Primeiramente, do ponto de vista das consequências, isso é muito grave. Porque se o capitalismo norte-americano consegue ter uma certa lucratividade no mundo hoje, é pelas empresas de alta tecnologia. Como, por exemplo, a Apple. Eles conseguiram dominar esse mercado, que é o mercado de computadores, é um mercado gigantesco. Eles controlam toda a tecnologia, não tem praticamente nenhuma empresa, né, de nenhum outro país imperialista que atua nesse mercado, numa posição de destaque. E nós sabemos que uma boa lucratividade, uma boa parte da lucratividade dos norte-americanos vem disso daí. Os chineses, emparelhando com eles, colocam um desafio econômico extraordinário. Extraordinário mesmo. Porque vamos falar o que é verdade. No mundo de hoje, 2 anos de distância é muito pouca distância. Se você já chegou nesse ponto, você já está emparelhado. E o capitalismo norte-americano ele só sobrevive porque é um monopólio. Né? Tudo bem. Eles dominam uma tecnologia de alta qualidade. Não há dúvida nenhuma que o material da Apple é de altíssima qualidade. Mas eles têm um monopólio disso, porque senão eles também não aguentariam. O pessoal compraria coisa diversa. Né? Tem muita briga internacional para quebrar o monopólio que eles têm. Né? O problema da loja de aplicativos da Apple, tem uma série de problemas aí que estão envolvidos nisso daí. Então, quer dizer, os chineses estão... Eles já estão, a gente poderia dizer, fungando no cangote do imperialismo norte-americano. Não quer dizer que eles tenham o mesmo poder econômico. Mas aqui, nessa situação, esse daqui é como aquela história do muro da Holanda, né? do Dick holandês. Não tem a história que um menino estava passando e viu um fiozinho de água bem pequenininho passando no dique da Holanda. Aí ele enfiou o dedo no buraquinho para parar o negócio. Né? E aí depois ele foi considerado herói nacional, porque se ele não tivesse enfiado o dedo, ele morreu. Se ele não tivesse enfiado o dedo lá, aquele buraquinho ia explodir o dique. Com o monopólio é a mesma coisa. Você não pode ter esse buraquinho. Né? Não é que os chineses são iguais aos norte-americanos em poderio econômico, nem de longe. Mas o avanço tecnológico chinês é um grande problema. Eu acho que o que está acontecendo aqui é o seguinte. Né? Por que os chineses conseguiram isso? Lógico que há condições econômicas, foi o próprio imperialismo que deu dinheiro para a China, né? Para eles poderem investir pesadamente em tecnologia, ter esse avanço. Tem o caráter do governo chinês, que é um governo altamente centralizado e independente, até certo ponto, do imperialismo. Tudo isso daí é importante. Mas o fator que está por detrás disso, que é, na minha opinião, é mais importante, mais revolucionário, é o seguinte. À medida que a tecnologia se desenvolve, enquanto todo mundo acha que as coisas ficaram muito mais complicadas, elas, na verdade, ficaram muito mais simples. Né? O Brasil
veio a ter a sua primeira grande planta industrial siderúrgica em 1945, no final da Segunda Guerra Mundial. Porque era muito difícil você fazer aquilo lá. Hoje em dia não é assim. O Brasil não tem tecnologia porque o Brasil é um país submetido. Porque senão ele teria também. Esse teria até mais possibilidades do que a China e a Rússia, porque no Brasil tem mais cientistas, tem mais empresas, tem mais mão de obra técnica do que em todos esses países. A China agora teve, né, com esse desenvolvimento, tem uma indústria muito grande. Mas, por exemplo, o Brasil em relação à Rússia é muito mais industrializado. Então, quer dizer, assim, o que há é que o avanço tecnológico implica numa simplificação dos procedimentos. Se você domina uma determinada coisa, que é um fenômeno puramente intelectual, né, pronto, você abre uma brecha no monopólio. Por isso que as empresas capitalistas, nesse momento, elas estão numa loucura para manter a corrida tecnológica, né? Você vê que, por exemplo, nós provavelmente vamos falar disso hoje, os ingleses passaram lá um míssil para os ucranianos, seria o míssil mais importante que tem no armamento ocidental. Os russos já estão, né, no mesmo nível tecnológico, é até superior, né? Por quê? A Rússia do século XIX, ela não tinha tudo isso. A Rússia do século XX, no começo do século XX, não tinha essa posição tecnológica. Tanto que estava levando, né, a Primeira Guerra Mundial, uma surra, né, épica dos alemães. Eles só estavam se sustentando porque eles sacrificavam muitas vidas humanas, mas era totalmente disparo. Agora já não é assim. Bem, o Rui já até cantou a bola. Eu vou ser obrigado a perguntar, começando de novo pelo comandante, como é que ele viu o ataque na marinha, contra a marinha de Sevastopol pela Ucrânia, o ataque contra a marinha russa. Ô, João, antes de eu falar, deixa eu só mandar um abraço para o Henrique, que está aqui na live, que eu esqueci de mencionar ele na hora que a câmera tinha jogado mais para o meu lado. Dando um Henrique, um abração para você aí, tá, camarada? Ó, deixa eu falar para vocês. Eu vejo a coisa da seguinte forma. Eu acho que a expertise técnica das Forças Armadas ucranianas não pode ser negligenciada de jeito nenhum. Um ataque excelente, eu não tenho dúvida disso. Gente, o exército ucraniano, se a Ucrânia estivesse na OTAN hoje, seria, sem sombra de dúvida, o melhor exército da OTAN. O exército da Ucrânia dá de 10-0 na Itália, dá de 10-0 na Alemanha, no Reino Unido, na França, por aí vai. Na Bélgica, então, não preciso nem falar, né? Soldados de chocolate. Eu acho que não existe hoje na Europa Ocidental um exército que se compare ao exército ucraniano, um exército excelente. Mas eu vou roubar uma frase do Martin Kaiden no livro Chacina dos Céus do Extremo Oriente. O Kaiden falava uma coisa que é verdade. O Japão perdeu a guerra no campo tático, não vou citar outros campos, no campo tático, pela falta do uso inteligente da coragem. Eu acho que esse ataque, por mais brilhante que seja, ele não muda a situação de combate ali nas frentes de Zaporizhia, naquela região de Rabotina, etc. Por que eu digo isso? Uma razão bem simples. São sacrifícios inúteis de tropas excelentes. Quer dizer, na verdade, as melhores tropas ficaram nos cemitérios de Bakhmut. O que está acontecendo ali naquela região ali de Rabotina já não é mais aquele exército ucraniano que se bateu em Bakhmut, que se bateu em Mariupol, por aí vai. Já é o time B. Mas não vai mudar nada. São quase 100 dias de ofensiva, mais de 70 mil mortos. Lógico, esse ataque na base naval aí da Crimeia vai ter impactos no moral da população ucraniana, disso eu não tenho dúvida. Tá? A imprensa vai capitalizar isso, a OTAN vai vender como um grande sucesso. Eu penso assim, eu só vou poder dizer para vocês se esse ataque teve alguma
alguma mudança no cenário, depois da reunião, acho que a OTAN vai fazer por esses dias uma reunião em Ramstein, na Alemanha, uma reunião de alto nível aí, para decidir alguns rumos da guerra. Então, esse ataque pode ser que traga alguns dividendos para a Ucrânia nessa reunião, mas é difícil dizer. Gente, eu penso assim, o grande target dessa guerra, o grande target são as eleições americanas. A gente tem que ficar de olho nesse futuro. Né? Para encerrar, eu acho que o ataque foi muito bem conduzido, um ataque brilhante, eu não tenho dúvidas quanto a isso, mas eu tenho muitas dúvidas, milhões de dúvidas, se isso altera efetivamente a situação no campo de batalha, que é bastante desfavorável para a Ucrânia. Perfeito. Temos perguntas do público, Henrique? Eu posso mandar mais uma? Eu queria só fazer um comentário. Na verdade, eu esqueci, eu tinha que passar para o Rui comentar. Ah, sobre esse tema, é verdade. Foi mal. Não, eu concordo com o comandante. Eu acho que esse ataque não é uma ofensiva. É meio que um ataque assim, meio guerrilheiro. Né? Porque a Ucrânia não tem, aparentemente, condições de reproduzir isso em grande escala. Nesse sentido, parece que continua o mesmo processo que nós vimos até aqui, que é o processo de conseguir vitórias para a propaganda que o pessoal faz da guerra da Ucrânia. Eu acho que os russos cochilaram aí, não sei, mas não vejo que isso daí, a princípio, mude muito a situação, não. O Rui, só para dar uma complementada aqui, eu preciso falar uma coisa que é bastante interessante para vocês. Eu digo sempre nas análises militares, você não pode descrever um tigre como um gato e vice-versa. Ambos são felinos, só que de naturezas bastante, né, as dimensões de um e de outro. E a imprensa, ela tenta vender o tigre russo como se fosse um gatinho. Não é, gente. Não é. Tá? Com relação a esse ataque, eu acho assim, em primeiro lugar, sempre vão acontecer ataques de sucesso pela Ucrânia. Sempre. Por que eu digo isso? Porque não existe defesa impenetrável em lugar nenhum do mundo, gente. Isso não existe, isso é fantasia de canal de molecada. Não existe defesa impenetrável. Uma hora alguém acha um gap na cobertura de radar, tem um ponto que os radares não têm interseção, você passa por ali, joga um míssil, o que quer que seja. Mas eu só acho que isso não vai mudar nada. Você quer ver um negócio? Tem uma operação na Segunda Guerra Mundial, não sei se foi em 1942, 43 ou 44, mas a Operação Macarel, que as forças aéreas americanas atacaram a refinaria de Ploiești, no interior da Romênia, visando a interromper a produção, o envio de petróleo, de gasolina para os alemães. Né? Eles perderam muitos aviões, não mudou muitas coisas. Enfim, a Romênia só parou de produzir petróleo na hora que as tropas russas que vinham ali costeando por Odessa, ali no litoral oeste do Mar Negro, entraram na Romênia. Acabou mesmo que eles tomaram a refinaria. Então, é um negócio que eu preciso deixar para o público. Nada substitui boots on the ground, gente. Nada. Nada substitui soldadinho de 18 anos que vai com uma baioneta lá e impõe a vontade de Estado. Essas coisas, eu acho que esses ataques influencia bastante o público e tal. Lógico, impacta bastante. Mas enquanto a Ucrânia não conseguir sucessos efetivos no terreno, não é garantia nenhuma de que ela está indo bem nessa guerra. Ela não está conseguindo esse sucesso. E isso aí, os analistas, tanto para a Ucrânia quanto para a Rússia, são unânimes numa coisa. A janela de oportunidade está se fechando, porque vai começar a época das chuvas, a Rasputsa, que chega mais cedo esse ano. Era só um comentáriozinho sobre a questão da China ainda, que a Eva fez aqui. China atrasado, o que é ser adiantado, então? O avanço tecnológico em determinadas áreas, principalmente na área militar, não determina que o país é um país desenvolvido. Você pode ter um avanço tecnológico muito grande, mas tem que ver o conjunto da economia nacional.
Né? A China é o maior PIB do mundo, tudo bem, mas também tem a maior população do mundo, muito mais do que... Se a gente comparar o PIB per capita da China com o PIB per capita dos Estados Unidos ou da Europa, a China fica muito atrás. O PIB per capita é o índice de produtividade de uma determinada economia. Né? A economia russa é uma economia atrasada. A economia chinesa também é uma economia atrasada. O país não se desenvolveu para atingir o nível dos países capitalistas. Por exemplo, se a gente pudesse comparar mais detalhadamente, eu não tenho os números aqui, mas se você, por exemplo, você andar pelo Brasil, você vai ver que no Brasil há uma quantidade enorme de empresas industriais, principalmente no Sul, no Sudeste, né? E numa parte do Nordeste e do Centro-Oeste. Se você vai na Rússia, você não vai achar o mesmo nível de desenvolvimento. A economia russa é muito dependente do petróleo, do gás, né? Os chineses, eles receberam aí um influxo de capital muito grande dos países imperialistas, que é que dá toda essa situação para a China. Mas isso daí não muda a situação, né, econômica da China de uma maneira, como é que se diz, decisiva. A Rússia, por exemplo, sempre foi um país que esteve digamos assim, na ponta da tecnologia militar, porque é uma necessidade do país. Necessidade que o Brasil, por exemplo, já não tem. Né? O país não é atacado, né? O subcontinente é relativamente pacífico. Mas os russos, não, eles precisavam disso. Mas eles nunca deixaram de ser um país muito atrasado por isso. Então, quer dizer, o conceito de atraso e desenvolvimento tem a ver com o conjunto da economia, não com determinados aspectos da economia. Posso mandar? Pode. Eu queria aproveitar aqui o momento, pedir para o Rui falar um pouquinho sobre o processo que o Diário Caos Operário está sofrendo, sofreu e perdeu contra o João Dória. Você poderia, por favor, dar esse aviso para o pessoal? Peraí, já ficou mudo o meu aqui, peraí. Oi, vocês podem falar que ficou mudo aqui o meu. Opa, tô falando. Tá me ouvindo? Comandante? Comandante? Nós estamos te ouvindo. É, mas ele não ouve a gente. Isaías? Pedi pra produção dar uma olhada aí, ver o que aconteceu. Então, pessoal, só um minutinho que a gente está resolvendo aqui o problema da conexão com o comandante. Aparentemente, os ucranianos embaralharam a conexão aqui, né? Discussão. Agora eu não ouço o comandante. Nem. João, caiu. Você perguntou alguma coisa para mim? Desculpa, caiu o som aqui. Não. Eu ia só pedir. Eu ia. Tá ouvindo agora? Agora, beleza. Agora não, tá. Perfeito. Eu ia só pedir para o Rui dar um aviso aqui sobre o processo que o DCO sofreu aí por parte do João Dória. Só dar esse avisinho para a gente poder continuar o programa em seguida. Bom, rapidamente, para não tomar uma parte muito grande do programa, nós. Devido a uma matéria que foi escrita no Diário Caos Operário, nós sofremos um processo de João Dória. A matéria não tinha nada demais, era até uma história fictícia que envolvia o João Dória, mas era uma história fictícia. O João Dória nos processou e o valor do processo foi às alturas. Né? E ele, como ele é uma pessoa muito preocupada, um homem do povo, ele percebeu que uma pessoa que tinha um nome no site do PCO, que não é responsável por nada, que não tem nada a ver, tinha imóveis. Então ele processou essa pessoa, que é um operário gráfico.
E ele estava para entrar aí com um processo de penhora da residência desse operário que mora na Zona Leste, em São Mateus. Aí nós tivemos que pagar o processo, pagamos R$100 mil. E para fazer isso daí, nós tivemos que pedir dinheiro emprestado para um monte de gente. E nós precisamos devolver esse dinheiro, né? Então, nós estamos fazendo um apelo a todas as pessoas que defendem a liberdade de expressão, que nos ajudem nessa campanha. O pessoal pode contribuir com a vaquinha, né? O pessoal da produção poderia colocar aí a vaquinha, mas o melhor é contribuir através do Pix, porque a vaquinha come 7% da contribuição. Né? Várias pessoas já contribuíram, né? E nós estamos na batalha para conseguir esse dinheiro, pagar os companheiros que emprestaram o dinheiro. Né? Aí alguém poderia perguntar, mas você pagar isso aí, o que, que tem a ver com a liberdade de expressão? Tem a ver pelo seguinte, porque esses processos, eles tendem a inviabilizar qualquer órgão de imprensa que vá falar alguma coisa. Você fala qualquer coisa, como nesse caso aqui, uma coisa que não tinha absolutamente nada demais, e o juiz está ganhando de causa. Porque o juiz não é, ao contrário do que muita gente pensa, o juiz está longe de ser imparcial. Né? E com o PCO, nem falar. Então, quer dizer, para que nós possamos sobreviver, nós precisamos de apoio, infelizmente, para pagar, né? Pessoas desclassificadas, como o ex-governador do estado de São Paulo, com dinheiro que poderia ser usado para melhorar, né, a nossa comunicação, para expandir a comunicação e tudo mais. Mas se nós não recolhemos o dinheiro, não conseguimos pagar essas coisas, vai chegar uma hora que nós vamos ter que fechar as portas, porque o peso dessas multas vai ser demais. Né? Nós estamos tomando providências, tudo, mas é quase impossível você se livrar de todas as possibilidades de processo. Nós não temos só esse processo, esse é o mais caro. Nós temos outros processos, onde a pessoa pede 5 mil, 10 mil e tal, e nós estamos respondendo aos processos. A possibilidade de ganhar é pequena. Então, fica esse apelo aqui a todos que estão acompanhando o programa e que vão ver depois a gravação, para contribuir. Né? Aí vocês podem ver que na vaquinha tem 3 mil, mas tem muito mais dinheiro que entrou pelo Pix. Né? É o caso de colocar aí o Pix. Para o pessoal aqui saber, vocês podem contribuir com a gente em pix@dco.org.br, está aqui no cantinho do eu, Henrique, está apontando. Agora fica difícil. A gente agradece todas as contribuições pequenas, grandes, o que o pessoal conseguir fazer para ajudar a gente aqui a pagar esse desclassificado que é o ex-governador João Dória. E esperemos que ele fique como ex-governador por um longo período. Bem, passado esse pequeno momento aqui, queria passar para o grande tema do dia, que é a declaração aí que o Lula deu de que se o Putin viesse ao Brasil, ele não seria preso. E depois uma declaração do ministro da Justiça, Flávio Dino, que falou o seguinte, que está se considerando sair do Tratado de Roma e do Tribunal Penal Internacional. Aí eu queria perguntar para o comandante, como é que ele vê essa questão do Tribunal Penal Internacional e se os países soberanos deveriam subscrever esse tratado? Ô João, esse Tribunal Penal Internacional é uma piada. Tribunal da piada internacional. Porque o país que mais comete crime de guerra no mundo, que a gente sabe que é os Estados Unidos, não assina, não é signatário. E o que é pior, né? Eles não são signatários e acionam o Tribunal Penal Internacional contra seus inimigos. Já teve um caso, acho que foi em 2018, que a corte começou a avançar para cima dos militares americanos e militares de Israel, que é outro que não é signatário. Né? Eles começaram a avançar. Não, ó, tem que responder, Abu Ghraib, Afeganistão, Milai, pá, os Estados Unidos puxaram, viraram o tabuleiro. Né? Não, a gente vai bombardear a corte, se for o caso. Eu não vejo, o Brasil não ganha nada com um acordo porcaria desse aí. Esse acordo
o Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares, o MCTR, que limita nosso alcance de mísseis, aquele das bombas cluster aí, que a gente quase assinou, a sorte que o deputado Luiz Felipe fez uma boa intervenção, a gente apoiou a campanha, o negócio morreu. Quer dizer, é só porcaria. São tratados que o Brasil não ganha. Agora, eu acho engraçado, hein, a imprensa mainstream defendendo isso. Eu fiz um vídeo hoje, vai ser às 3 horas, eu falo que a gente, o baronato da imprensa brasileira, quis criar o New York Times da Caatinga, né? O New York Times, aquela coisa mambembe, eles querem ser mais reacionários que o New York Times, que o Wall Street Journal. É impressionante. É um pessoal tão puxa-saco que eles querem ser mais reacionários. Essas mídias americanas já são reacionárias. Mas a mídia brasileira fala, não, a gente não pode ser menos que eles. Em alguma coisa a gente tem que ganhar do americano. Então vamos ser mais reacionários ainda do que eles. E aí produzem essas excrescências que vocês veem na mídia. Eu acho impressionante, eu acho triste você ver jornalista já entrado na idade, né, encanecidos, apoiando essas excrescências. Ô Rui, você pega hoje a mídia mainstream, não tem diferença entre ela e canal de moleque. São as mesmas opiniões infantilizadas, desconectadas com os interesses nacionais. O finado Cazuza estava certo, essa turma chegou num ponto que as ideias deles não correspondem aos fatos. O Antony Blinken, que é secretário de Estado americano, ele deu uma declaração, acho que foi ontem, numa universidade, está até no site do Departamento de Estado, está até no site, em que ele fala que realmente a ordem mundial mudou. A ordem mundial mudou, os Estados Unidos já não estão mais... O próprio secretário de Estado, que é um representante, né, do establishment americano, é o reacionário no último, é o top do reacionarismo. Chegou no topo da cadeia alimentar dessa turma. E ele está reconhecendo isso. Mas não, o jornalista brasileiro sabe mais que o Blinken. Não, o Blinken, quem é o Blinken? Eu sei. Eu sou jornalista, eu sei mais que o Blinken. Não, a ordem mundial não acabou. Os Estados Unidos ainda estão mandando. Pelo amor de Deus, né, gente? Pelo amor de Deus, esse pessoal precisa cair na realidade, né? É terrível a submissão sexual de parte da mídia brasileira aos interesses, né, do imperialismo. E o TPI é um deles, né? Agora viraram os propagandistas do TPI. Só faltam sair de tanguinha do TPI aí, né, nas areias de Ipanema no próximo verão. Aguardem. E Rui, como é que você vê a possibilidade do Brasil deixar o Tratado de Roma e o Tribunal Penal Internacional? É, eu acho que o Brasil nunca deveria ter entrado, né? Não existe lei internacional. Isso é uma ficção criada pelo imperialismo para impor a sua lei sobre os países dominados, né? Na época do colonialismo, no século XIX, os países capitalistas, eles iam, por exemplo, para a China e na boca do canhão eles impunham as famosas leis de extraterritorialidade. Significa o seguinte, que para o cidadão inglês não valia a lei da China, valia a lei da Inglaterra. E o tribunal que ia julgar o cidadão inglês era um tribunal inglês, na China, e não um tribunal chinês. Quer dizer, eles impunham a sua lei, né, aos países que eles dominavam. Esse Tribunal Penal Internacional é a versão moderna disso daí, né? Eles impõem a lei para os países atrasados. Só quem sentou no banco dos réus desse Tribunal Internacional aí por crimes contra a humanidade foram dirigentes de países atrasados. Nenhum europeu, japonês ou norte-americano nunca chegou nem perto de ser acusado de alguma coisa nesses tribunais. A disfarçatez é tão grande que os norte-americanos nem sequer são signatários do negócio. Então, se você assina um tratado como esse, significa reconhecer a lei dos países europeus e dos Estados Unidos, que não assinam o tratado, acima da lei nacional. Então, por exemplo, Putin vem ao Brasil, como os europeus acham que ele teria que ser preso, né? O Brasil não discutiu isso daí. Aí a justiça brasileira teria que mandar prender o Putin. É um tratado colonial, né?
E com relação à imprensa brasileira, estou de acordo com o comandante. É uma vergonha isso daí. Né? Eles estão no negócio que eles defendem qualquer coisa. Não é à toa que eles só estão perdendo público, né? Depois eles culpam a internet por perder o público. Mas o fato é que ninguém quer ouvir essa baboseira deles. Ninguém leva a sério tudo isso daí. Né? É uma coisa cada vez mais vexatória o que eles falam. Eu vi muita gente falando. Teve um cidadão que veio na minha rede social falar que esses não são tratados imperialistas, são leis internacionais. Não tem lei internacional nenhuma. A única lei internacional que existe é a lei da artilharia pesada. Quem tem artilharia pesada, né, impõe a sua vontade. Quem não tem, como é o caso do Brasil, e quem tem governos que são completamente controlados pelo capital estrangeiro, é isso aí, aceita a lei dos outros países. E também, eu estou de acordo, está na hora de discutir todos os tratados que o Brasil tem. Né? O mais escandaloso deles, junto com esse daí, é o tratado de não proliferação de armas nucleares. Um país independente não pode assinar um tratado desse. Você faz um tratado com os Estados Unidos, que tem milhares de ogivas nucleares, com os europeus, que também tem arma nuclear para tudo quanto é lado, que você não vai poder ter armas nucleares. Que tipo de tratado é esse? É uma idiotice. É uma coisa assim que mostra o caráter semicolonial do país. Né? Comandante, como é que é a sua visão sobre esse problema do tratado de não proliferação nuclear? Aproveitando, fazendo um gancho aqui. Olha, eu penso o seguinte, eu vou na linha do que o Rui falou. Na verdade, ou você tem armas nucleares, ou você me impõe a sua vontade. Isso que é meu negócio, gente. Alguém aqui acredita, alguém aqui é tolo o suficiente para achar que se a Rússia não tivesse 7 mil ogivas nucleares, a OTAN já tinha entrado na Ucrânia? Lógico que tinha. Ó, eu vou contar uma historinha curta para vocês. Eu acompanho muito a CNN portuguesa, porque ela tem os melhores comentaristas militares do Ocidente. Tá? E pelo menos na nossa língua. É o Jean Agostinho Costa, que a gente entrevistei diversas vezes, tem um pessoal muito bom ali, o Coronel Mendes Dias. Então escuta essa turma, porque os caras sabem realmente o que estão falando. Para escutar eles, eu acabo vendo as outras notícias. E eu vi uma lá, que a Romênia negava que os pedaços de drones que caíram no seu território fossem russos. Pô, é óbvio que esses fragmentos de drones são russos, ninguém tem dúvida disso. O artigo ficou fixado 4 dias na CNN. Quando caiu um pedaço de míssil S-300 na Polônia, o Biden foi no jornal na mesma noite e falou: não, aquele fragmento de míssil não é russo, é ucraniano. O que isso quer dizer, esses dois casos? É que o Ocidente morre de medo de uma escalada, morre de medo de uma escalada nuclear, porque sabe que a Rússia pulveriza a Europa. Então, eu acho assim, gente, a guerra da Ucrânia, ela só está durando para a Rússia, ela dura para a Rússia, porque os russos têm armas nucleares. Israel, em 73, só conseguiu todo o apoio dos americanos para combater os sírios e egípcios, porque ameaçaram usar armas nucleares. Isso é um fato. Os Estados Unidos já não estão mais roncando grosso com o Irã, porque sabe que o Irã ou está perto ou já tem armas nucleares. O Trump foi encontrar o Kim Jong-un no Sudeste Asiático exatamente porque a Coreia do Norte tem armas nucleares. Então, arma nuclear é o diferencial, o resto, gente. Desculpa, o resto é pantomima, é perfumaria, etc. O mundo se divide em dois tipos de países, os que têm armas nucleares e garantem os seus desejos nacionais e os que não têm, que vão a reboque, né, que são dominados aí, que infelizmente é o caso do Brasil. Um caso bem, bastante lamentável. Perfeito. Henrique, temos? Temos Angelina Dias, que contribuiu com um super sticker lá no canal Arte da Guerra. Deixa eu ver todo mundo que está contribuindo até agora para não deixar passar ninguém aqui. Também o Sou Eu mandou um super sticker, muito obrigado. Angelina Dias também mandou um super sticker para o canal do DCO. O Thiago Lino também mandou um super sticker. O Ao Vivo também contribuiu com um super sticker aqui no canal do DCO. Muito obrigado. Leila Cordeiro mandou um super sticker também. O
Michel Cismanoglu também mandou aqui um super chat dizendo contribuição para o DCO apagar o processo contra João Dória. Bom, e já que o companheiro mandou isso pelo super chat, vale lembrar, né, que o Pix que está aqui embaixo, ó, que é pix@dco.org.br, para você contribuir aí com essa questão do processo, né? Bom, aqui nós temos, de superchat, nós não temos nenhuma pergunta, mas nós temos alguns comentários aqui que eu vou separar, vamos lá. Tem ainda uma discussão sobre essa questão do atraso, né? Do Carlos Campos Neto. Rússia atrasada? Aí ele diz, o Rui estagnou nos anos 90. Afinal, um país atrasado nunca teria os armamentos mais avançados do mundo e nem um programa espacial de ponta. E a Coreia? Acorda, velho. Foi o que você vê. Acorda, velho. E a Coreia? É o país mais desenvolvido do mundo? A China tem armas nucleares há muito tempo. Muito antes de ser o que é hoje. Quando era um país agrário, quando só tinha camponês na China e a indústria chinesa foi à falência com o grande salto adiante do Mao Tse-Tung, a China logo depois já tinha armas nucleares. E aí? A Índia tem armas nucleares desde o final, quase da independência. E o Paquistão? O Paquistão é o primeiro mundo? Tudo bem, eu estou velho, mas não estou gagá, não é bem, não é tão assim. Tem uma discussão sobre a bomba atômica no canal do Arte da Guerra. E aí o Leonardo Brito, por exemplo, pergunta... Não, o Leonardo Brito não, o Luiz Felipe Cohen. Por que o Brasil não aproveita o momento para fazer sua bomba nuclear? Acho que pode o comandante começar. Gente, o problema é que nenhum projeto nacional anda no Brasil com essa divisão que a gente tem aí, né? Nenhum projeto. É um fato. A gente não consegue se acertar nada. Você vê, vamos pegar um caso mais simples, que é a exploração de petróleo aí na costa lá da Amazônia. A gente não consegue andar. Eu acho que a gente discute tanta bobagem, esse país se perde tanto com tanta besteira, e as coisas efetivamente importantes, grandes projetos nacionais, projetos que vão alavancar a vida das pessoas, eles não andam, não existe espaço para uma discussão hoje, não há entendimento, não há consenso, não há união nacional, não há uma agenda comum que alavanque o nosso desenvolvimento. Olha, gente, na minha opinião, como militar, eu tenho quase 40 anos nessa área, né? Mais, na verdade, mais. Eu acho o nosso arcabouço militar atrasadíssimo. Né? A gente só não é mais atrasado porque na América do Sul, que é um paiol de atraso militar, é um paiol. Ó, só para vocês terem uma base. A Argentina, em 1950, ela construía já aviões a jato no governo Perón. Aviões a jato. Eles já estavam com um projeto nuclear avançado. A Argentina chegou a construir um tanque excelente, um tanque argentino médio. A Argentina tinha a melhor aviação da América do Sul. Olha o que eles fizeram. Então, na verdade, o atraso militar, até para fazer um trabalho sobre isso, chamado As Raízes do Atraso Militar Latino-Americano, é muito grande. A nossa sorte é essa, né? A Argentina está no fundo do poço. O resto não preciso nem falar. Só que o problema nosso nunca foi a Argentina. Né? Nunca foi Bolívia, etc. Nosso problema vai vir de fora, a gente sabe disso, é Estados Unidos, é União Europeia, França, etc. Então, eu acho assim, qual que é o problema? A gente não consegue aqui no Brasil, não consegue uma união nacional em torno desses problemas que precisam ser resolvidos. Por quê? Porque quando vem alguém com ideias, vem a turma da direita dizer que o cara é comunista, a turma da esquerda dizer que o cara é fascista. Ontem eu dei um esporro num grupo que eu participo, que eu falei, vem cá, para vocês ninguém presta. Para vocês ninguém presta. Qualquer um que tem ideias, hoje em dia, ou é fascista ou é comunista, tem um dó. Aí não alavanca nada, não avança nada. Agora, passou da hora de um país do tamanho do Brasil, com as riquezas naturais que nós temos, ter uma bomba atômica. Mas a gente não consegue segurar nem a vibrar, gente. Nós, em pleno século XXI, estamos importando jipes e caminhões da Europa.
dos Estados Unidos, perdão. Jipes e caminhões, a gente compra jipe de Israel, caminhão dos Estados Unidos. É o fim do... Para mim, como militar, desculpa, isso é o fim da picada. Isso é o fim da picada. Quer dizer, a gente consegue, se quer fabricar jipe, caminhão, vai fabricar bomba atômica. É muito... o pior atraso, gente. Entenda, é o de mentalidade. A nossa mentalidade, em termos militares, é fraquíssima. Bom, eu concordo com o que o comandante falou, que tem um problema de mentalidade, mas eu acho que a gente tem que enfatizar que essa, a própria mentalidade, tudo o que acontece no Brasil, é resultado de uma parte do, da, uma parte expressiva da classe dominante brasileira que obedece às ordens de Washington. O pessoal não é... as instituições políticas brasileiras não são brasileiras. A imprensa brasileira não é brasileira. É uma imprensa que é mandada de Washington. Quer dizer, enquanto essa situação predominar, nós não vamos conseguir nada de nada. Quer dizer, sem você se livrar do inimigo interno, e nesse caso aqui, né, eu estou de acordo com o comandante. O inimigo interno não pode ser visto como simplesmente como esquerda ou direita. O inimigo interno é aquele que atua contra o interesse nacional brasileiro. É aquele que procura subordinar o país ao capital estrangeiro, às ordens, aos tratados, como a gente discutiu aqui, internacionais dirigidos pelo imperialismo. Esse é o inimigo interno. Por isso que nós damos muita importância a todo esse problema das ONGs, né, da penetração imperialista e tudo mais. O Brasil, o mínimo que você poderia querer para o Brasil, o mínimo, não é o máximo, é que o país fosse um país independente, soberano. Que ele tomasse suas próprias decisões, certas ou erradas. Que ninguém viesse aqui dizer, não, vocês têm que fazer A, vocês têm que fazer B. Quem tem que definir isso daí são os brasileiros, o povo brasileiro tem que definir. E se o país fosse independente, o povo iria definir as coisas, na minha opinião, corretamente. O Brasil ia ter muito mais do que tem, porque é um país que é explorado até a última gota de sangue pelo estrangeiro, né? Eu vi aí que o pessoal agora inventou a história de que se você defende a soberania nacional brasileira, você é de direita. Não. Se você defende a soberania nacional brasileira, você é uma pessoa honesta. Porque é uma desonestidade o país ser dominado pelo estrangeiro. Se você não defende a soberania nacional, você é uma pessoa desonesta. Você está defendendo uma coisa que é totalmente ilegítima. Deixa eu mandar um agradecimento aqui para o Carlos Santos, que mandou um super chat dizendo, como dizia o Milor Fernandes, o atraso é resultado de um esforço de décadas. Deixa eu ver se tem mais coisas. Bom, de superchat, você tem alguma coisa, João? Posso mandar? Ah, não, apareceu aqui. Oba! No canal Arte da Guerra, superchat do Felipe Tavares. Rui e comandante, na minha ótica, o Brasil já tem a bomba nuclear, só que secretamente, pois se o Brasil falar, recebe sanções americanas. Pois o Brasil já domina a tecnologia nuclear desde os anos 70. O que vocês acham disso? Quer falar, Rui? Eu não acho que o Brasil tenha uma bomba nuclear, mas o Brasil teria condições de ter a bomba nuclear. O Brasil estava ajudando o Irã com tecnologia de geração de energia nuclear. Quer dizer, isso significa que o Brasil é bem mais desenvolvido que o Irã desse ponto de vista. O Brasil tem usinas nucleares, tudo. Mas a gente vê o que acontece. O que acontece é o seguinte, tem um militar da Marinha, o almirante Otton, que estava desenvolvendo o projeto de submarino nuclear brasileiro.
A Lava Jato botou esse homem na cadeia com acusações totalmente sem sentido de corrupção. E destruiu o projeto. Ninguém protestou. Então você vê que a justiça brasileira age contra o interesse nacional. É por isso que o Brasil não tem bomba nuclear. Agora, poderia ter. Porque o Brasil não, tem, não é inferior tecnologicamente do que outros países. É que, simplesmente, quando você faz uma base de lançamento de satélites, vem o presidente da República e dá de presente aquela base para os norte-americanos. E aí os brasileiros não podem nem entrar na base sem autorização dos norte-americanos. Assim é difícil, pô. Como é que você vai ter bomba nuclear? Como é que você vai ter armas submarino nuclear? Como é que você vai ter? Como é que você vai ter um país desse jeito? Comandante. Não, o Felipe, desculpa te decepcionar, não fica triste, não. Mas o Brasil não tem. Não tem bomba. Pode até ter expertise, mas daí para você, porque você tem vários problemas. Quando você tem uma arma nuclear, primeiro você vai ter que miniaturizar ela para colocar no artefato lançador, no veículo lançador, no deliver, né? Nós não temos o deliver. Os nossos projetos de mísseis morrem pelo caminho. Segundo também, como é que vai ser a guiagem desse sistema? Nós não temos uma constelação de satélites própria. A gente teria que fazer uma guiagem inercial, então, já começa daí, né? Então, não tem desculpa. Em termos tecnológicos, nós somos muito atrasados militarmente. Por quê? Porque a nossa mentalidade é horrível. É o que eu volto a dizer, um país que está comprando jipes e caminhões aí fora, tem algo errado com ele. Tem algo errado, né? Tem algo errado. Porque é o que acontece, gente. Se você tem essa dependência do exterior, se você não está fazendo as coisas simples, que não tem muito mistério em fazer um jipe e um caminhão, gente. Você pode até fazer um jipe que não fica bom, você vai aperfeiçoando uma hora e vai ficar um negócio porreta. Mas a gente... Não, vamos comprar lá fora, tá tudo certo. Quando você começa a aceitar isso daí, né, você já tá fechando a tua cabeça para projetos mais complexos. O projeto militar, você tem que ir sempre do básico, do simples, para depois chegar no complexo. Se você quiser ir diretamente pro complexo, você vai errar muito, é um fato. Então, eu lamento dizer, lamento decepcionar, é boa a tua intenção e eu acho que você tem que continuar acreditando mesmo no país. Mas a gente tá muito atrasado mesmo. Mesmo. O que aconteceu com a Vibraes foi vergonhoso, que você não viu o envolvimento de instituições que precisariam da Vibraes a lutar pela mesma. Você não vê. Então, é muito triste tudo isso, mas eu acho que o maior problema militar que nós temos hoje é um problema de mentalidade. Eu já fiz um vídeo falando outro dia que o Brasil ele fica se pendurando em doutrinas da OTAN, e você vai achar, se você fizer uma pesquisa, você vai achar uma porrada de manual militar brasileiro que é cópia da OTAN. A OTAN, ela fracassou na contra-insurgência, as doutrinas de contra-insurgência da OTAN deram errado no Afeganistão, tá? E aplicadas numa guerra convencional na Ucrânia, estão fracassando mais ainda. Então, não sei se a OTAN tem alguma coisa para nos ensinar. Tá? Eu acho que se a gente não fizer uma reforma de mentalidade aqui, a coisa vai muito mal. Nossa sorte é que a gente nunca precisou usar isso. O dia que precisar, vai aparecer os problemas. Perfeito. Exatamente. A nossa sorte é essa. Não sei se vai durar também. Espero não estar aqui, mas não foi por falta de aviso. É. Podemos ir encerrando, deu nosso horário, né? Uhum. Bom, companheiros, deixa eu agradecer todo mundo que contribuiu ali com super chat, super sticker no canal Arte da Guerra, também no canal do Diário Causa Operária. Lembrando também que o Pix está aí, né? Tanto o Pix para você contribuir com o DCO, tem a questão da campanha que a gente falou aqui também contra, para a gente se defender do processo aí contra o Dória, pix@dco.org.br e também o Pix do Arte da Guerra, como robsonfarinaso@gmail.com. Não deixe de se tornar membro assinante de ambos os canais também, companheiros, e contribuir com a imprensa alternativa. Bom, a análise internacional volta normalmente na segunda-feira, que é o horário original, o horário correto e o dia correto, segunda-feira, meio-dia, a gente está de volta aqui
e na análise internacional pelo canal do Diário Caos Operário, o canal do Arte da Guerra, parceria aí da análise internacional. Agradecer a todo mundo, oi, desejar boa tarde para o comandante Robson, para o Rui, para o João. Henrique, só um detalhe. Pode falar. É, 3 horas tem um vídeo complementar do Arte da Guerra falando de BRICS e do TPI, tá? Vai ser às 3 horas lá de Brasília. Desculpa te interromper, Henrique. Obrigado. Ah, hoje, né? Hoje, 3 horas? Isso, hoje. 3 horas da tarde. É. Hoje, 3 horas, vídeo no canal Arte da Guerra, para vocês não perderem aí. Bom, é isso então, companheiros. Muito obrigado, muito boa tarde. A gente se vê segunda-feira que vem em mais uma análise internacional. Até mais.